a videoreportagem do blog está aqui em frente ao Atacarejo, que é uma grande rede de supermercado regional, que tem uma filial em Nova Rússia. E aqui, em frente ao Atacarejo, aqui um problema de esgotamento sanitário. Esgoto a céu aberto, uma fedentina muito grande, olha aí. É um mau cheiro horrível aqui, esse esgoto. É um esgoto aqui a céu aberto. Aqui próximo, aqui, ao centro de velório da Anjo da Guarda também. E essa área aqui é um esgoto a céu aberto. Chamar a atenção do poder público. Lama, mau cheiro, fedentina. Então vamos ver se esse problema ser resolvido aqui. Em frente a um importante centro comercial Nova Rússia. Você vê aqui a situação de um esgoto, lamentavelmente.